pessoal, meu nome é Sara Steyer e sejam bem-vindas ao meu canal. Hoje um vídeo super esperado, tanto pelo público quanto por mim, que é a receita, o tutorial de um xale. Para quem me acompanha no Instagram sabe o quanto eu gosto de confeccionar e de usar xales. Já tinha desenvolvido algumas receitas, mas não tinha nenhuma receita de xale aqui nesse canal. E a receita que eu escolhi e desenvolvi aí com todo carinho é desse xale aqui maravilhoso, que é o xale Winnie. Nos meus xales eu coloco nomes que tenham a ver com filmes, com séries ou com livros que eu curta bastante. E o xale Winnie é uma homenagem a Winnie Sanderson, que é aquela bruxa do filme Abracadabra, que eu era fã de assistir toda a sessão da tarde que passava, eu tava lá assistindo. E eu adorava, e aquela coisa do cabelo dela diferente, e aquela cena em que ela canta é fenomenal. Então, xale Winnie aqui pra vocês. Eu vou tirar um pouquinho, vou mostrando enquanto a gente conversa. Eu escolhi essas cores, que são as cores da minha marca, que é o roxo e o amarelo. Vocês já viram mais deles, né, as detalhes dele aí no vídeo. Ele tá bem detalhado, tá bem bonito, a textura tá muito, muito bacana. E o tutorial tá assim, ó, de pegar na mão de vocês. Mas antes da gente começar, eu tenho uma novidade muito boa pra contar. Agora, esse canal já tem a aba do Seja Membro. Quando vocês acessam pelo computador, tem um botãozinho que aparece ali, Seja Membro. Se vocês clicarem ali, vocês vão ver todas as opções que tem para quem quiser se tornar membro do canal. O que é ser membro do canal? Vocês pagam um valor, que é de R$ 7,99 por mês, e tem vantagens que estão descritas ali. Dentre elas, vocês vão poder ver os vídeos antecipados. Então, quando eu lançar um vídeo tutorial, quem é membro tem acesso primeiro a esse vídeo antes dele ser disponibilizado para o público. Também tem emojis pra gente usar nas lives e um símbolozinho, que eu ainda não vou contar o que que é, que vai trocando de cor e fica do lado do nome de vocês de acordo com o tempo que vocês são membro do canal. Então, quando eu estiver numa live aberta e vocês fizerem um comentário, quem for membro vai ter um símbolozinho especial ali do lado pro pessoal saber que vocês apoiam o canal. Essa é uma forma que eu encontrei para que vocês consigam contribuir de alguma maneira para todas as receitas gratuitas e todo o conhecimento que eu passo aqui nesse canal. Além disso, quem for membro vai participar de um grupo fechado no Telegram. Não é canal de avisos, é grupo fechado mesmo, eu vou estar ali conversando com vocês, a gente vai criar uma comunidade, eu vou ter um contato direto com vocês, fazer enquete de quais os conteúdos e quais peças vocês querem que eu faça aqui no canal. Também nós vamos ter uma live mensal, então eu vou marcar certinho, vou disponibilizar para vocês o link dessa live, né, pela aba da comunidade, e nessa live eu vou crochetar, vou conversar com vocês, vou contar o que que eu tenho nas minhas agulhas, vocês vão contar o que que tá nas agulhas de vocês, quais são seus planos e projetos no Handmade, certo? É uma coisa bem bacana pra gente realmente ter um tempo para conversar, para trocar ideia e para criar essa comunidade, certo? E temos um presentinho para quem for membro agora, quem começar nessa nova aventura aí comigo, porque esse xale aqui, ele vai ter um gráfico. Então, quem for membro, esse gráfico vai estar disponível na aba comunidade sem custo nenhum para vocês, beleza? Posteriormente, eu vou colocar o gráfico à venda na loja, mas quem for membro já tem esse gráfico disponível, combinado? Então, sem mais delongas, eu sei que vocês estão loucas para crochetar, vamos pro tutorial do xale Winnie, beleza? Vem comigo! Bom, pessoal, esse aqui é o fio que eu vou usar, foi a cor que ganhou na votação, né, que vocês votaram mais. Eu sou suspeita porque adoro essa combinação, né? O novelinho vem assim, com um marcadorzinho aqui, um indicador de início do novelo, para facilitar. E vamos aos dados dele aqui para quem quiser fazer igualzinho. A cor é a 129 de 1.200 metros, tá bom? O peso dele ficou com 315, tá? Como eu falei antes, é 50% algodão e 50% acrílico. Aqui a indicação de agulha é de 3 a 4, né? Eu vou usar uma agulha 3,5, tá? Que eu achei pelos testes que ficou bacana, beleza?
Esse aqui é o novelo grandão. A Cláudia pode fazer para vocês novelos com tamanhos diferentes e uma infinidade de cores. Então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o contato dela, né? O perfil do Instagram. Vocês chamam ela via WhatsApp para vocês verem a imensidão de cores que tem, beleza? Então vamos começar. Um novelão e uma agulha 3,5, certo? Ok, então vamos lá. Então a gente vai puxar essa pontinha aqui. Sai fácil. O coraçãozinho que vocês podem botar um ganchinho aqui, ó, e usar de marcador de ponto. Fica bem fofo. Então vamos lá. Eu vou dar uma puxada mais aqui do novelo, que no início ele tá bem justinho, pra facilitar. Vamos lá. Vou dar uma voltinha aqui, beleza? Pra fazer um nozinho corrediço. E aí aqui a gente vai fazer 3 correntinhas, tá? 1, 2, 3, tá bom? Volto aqui na primeira e vou fechar com um ponto baixíssimo. Aí, os pontos vão ser feitos aqui dentro, tá bom? Então, eu vou fazer um total de 6 pontos altos, tá? Eu preciso fazer 6 pontos altos, mas o primeiro vai ser de correntinhas para subir, então vai ser 3 correntinhas mais 5 pontos altos, tá? Então, 1, 2, 3 correntinhas que contam como ponto, e agora eu vou fazer 5 pontos altos pegando aqui, ó, aqui no começo, mais chatinho de identificar, mas vocês têm que pegar, ó, o centro do... das correntinhas, o miolinho ali, tá bom? Então, esse primeiro ponto é mais chatinho, ó. 1 ponto alto. Altos e as correntinhas equivale a 6, tá? 2 correntinhas e mais 6 pontos altos. Aqui é onde a gente deixou essas 2 correntinhas, é o centro do nosso chale. Então, pode colocar um marcador de ponto. Com o tempo, a gente já acostuma o que é o centro para se guiar. Mas, também não faz mal deixar um marcadorzinho aqui, se precisar se guiar na contagem, enfim, nos pontos, tá? Então, agora a gente vai para a segunda carreira. Nosso chale, ele vai ter aumentos sempre no começo, no meio e no final, porque ele é um chale triangular, tá? Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai começar sempre a carreira com um aumento. Então, o que vai ser esse aumento? A gente vai fazer 3 correntinhas que equivalem, né, a um ponto alto. Peraí que aqui eu não peguei todos os cabos. 3 correntinhas, que já é um ponto alto. E vou fazer um outro ponto alto junto aqui, porque daí vai ser um aumento, ó. Certo? Então, ficaram os 2 aqui junto. Então, isso aqui equivale a um aumento. Agora, vocês vão fazer um ponto alto sobre cada ponto até chegar no centro. Então, vamos lá. Fora o aumento, eu vou fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, ó, cheguei aqui, tá? Fiz ponto alto até chegar no meio. Quando cheguei aqui no meio, vou tirar o marcador,
aqui no meio a gente vai fazer dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Tudo aqui no meio, tá? Vamos lá. Um, dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Esse foi o aumento que a gente fez aqui no centro. Posso colocar de volta aqui o meu marcador. E agora, eu sigo fazendo pontos altos até o final. E lá no último aqui, que vai ser na correntinha, vai ter um aumento, tá bom? Então, vamos lá. Ó, ponto alto sobre ponto alto. Até chegar no último. Aqui, ó, tem mais um ponto. E aqui, ó, onde estão as correntinhas, é o meu último ponto. E nesse último ponto, eu vou fazer um aumento, que é um ponto mais um ponto junto. Certo? Ó. E aí, eu fiz a minha segunda carreira. Certo? Vamos lá para a próxima. Terceira carreira. A gente vai fazer o aumento, que a gente tem que fazer aqui no começo sempre. Então, correntinhas, três correntinhas e um ponto alto junto, que é o nosso aumento, certo? Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou pular dois pontos de base, pulo um, dois, nesse terceiro aqui, eu vou fazer seis pontos altos juntos, tá bom? Ó. Um. Tudo no mesmo lugar, ó. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Seis pontos altos todos no mesmo lugar. Deixa eu puxar mais fio aqui. Fazer uma correntinha para separar e vou repetir. Vou pular dois pontos e no próximo, aqui no terceiro, seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Certo? Vou fazer a correntinha e aí vou pular dois pontos e seria no centro. Então, no centro, a gente vai repetir a sequência que a gente fez antes, tá? Eu fiz uma correntinha aqui, tá? Antes, agora vai ser dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, como a gente fez anteriormente, ó. Um, dois, duas correntes. Coloco o marcador. E aí, aqui a gente sempre segue o que fez anteriormente, né? Quem tá na dúvida sobre o que é, né? Uma corrente, pula dois pontos, faz no terceiro seis pontos altos. No terceiro, seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Uma corrente. Quem lembra o que a gente fez lá no começo foi o aumento, né? Então, aqui a gente também vai terminar com o aumento. Ó, fiz uma corrente, pula dois pontos e é o final do xale, que sempre termina, eu esqueci a laçada, sempre termina com dois pontos altos juntos, com um aumento, né? Em outras carreiras não vai ser ponto alto, mas sempre termina com um aumento, certo? Ó,
assim que tá ficando. Certo? Não se preocupe que ele tá ficando pra cá, que depois no decorrer dos pontos ele vai ficar mais retinho. Beleza? Ok, então vamos pra carreira 4. A carreira 4, ela vai ser de pontos baixos, tá? Então, pra subir, a gente não vai subir com 3 correntinhas, a gente vai subir com 2 e vai fazer o ponto aqui pra ser o aumento, mas vai ser ponto baixo. Eu subi com 2 correntinhas que eu acho que fica melhor de encontrar aqui depois pra fazer o ponto no final, tá? Se vocês quiserem subir com 1, beleza, mas eu acho que fica melhor com 2, tá bom? Então, fiz o aumento aqui, fiz mais um ponto baixo no próximo ponto. E faço 2 correntinhas, beleza? Aí agora, aqui a gente tem esse lequezinho, que é um grupo de 6 pontos, né? A gente não vai trabalhar nem no primeiro nem no último, a gente vai trabalhar nos 4 pontos que estão aqui, tá? Num ponto relevo, certo? Ponto baixo em relevo. Então, eu não vou pegar esse ponto aqui, eu vou vir no segundo, vou inserir a agulha aqui, ó, antes dele e vou sair depois. Ó, vou pegar o ponto inteiro. Não é pra pegar o ponto aqui nas alcinhas, como normalmente a gente faz, tá? A gente vai pegar no corpo do ponto, digamos assim. Então, insere aqui a agulha antes e sai depois, tá? Pesquei o ponto aqui. E faço um ponto baixo, beleza? Fiz 1. Agora, cuida que como ele levanta o ponto aqui pra cima, esse outro ponto aqui do lado pode ficar um pouco escondido aqui, ó. E a gente acabar pegando o próximo e esquecendo dele. Então, puxa o trabalho aqui pra ver bem, ó. Insere a agulha antes, sai depois. Fiz o segundo, fiz o terceiro, é ponto baixo, tá? E fiz o quarto. Beleza? Então, a gente vai fazer só nos 4 pontos, no primeiro e no último não, beleza? O intervalo entre isso são 2 correntinhas. E vamos pro próximo, ó. Pulo o primeiro, faço 1, 2, 3, 4. Faço 2 correntes. Aí, quando a gente chega aqui nessa parte que é central, que não tem o grupinho de 6, a gente faz o relevo nesses 2, tá? Nos 2 juntos mesmo, ó. Faço o relevo em 1, faço o relevo no outro, tá? Sempre quando chegar só na parte central, beleza? Vamos tirar o marcador aqui. No meio, a gente vai fazer 2 pontos, 2 correntes, 2 pontos. Só que como a gente tá trabalhando com um ponto baixo, ele vai ser ponto baixo aqui. Então, vai ser, ó, 2 pontos baixos, 2 correntes, 2 pontos baixos. Certo? Coloco o marcador aqui na parte das correntinhas ali. Aí, a gente faz o relevo nesses 2 aqui, certo? Levantando o ponto, tá? Fiz 1, fiz 2. Igual a gente fez no outro lado, certo? Agora, a gente vai fazer 2 correntinhas pra separar e vai repetir. Ó, tá aqui o grupinho. Vamos fazer aqui, ó. 1, 2, 3 e 4. 2 correntes para separar. E aqui no último agora. 1, 2, 3 e 4. 2 correntes. E aí aqui no final é a mesma coisa que a gente fez lá no início. Um ponto baixo em cima daquele ponto ali. Peraí que tá pegando uma outra alcinha. E um aumento aqui no canto, tá? De ponto baixo também. Beleza? Fechamos a carreira 4. Vamos pra carreira 5. Também é de ponto baixo, tá? Eu acho que eu vou subir um pouco o tripé aqui. Deixa eu ver se eu não aproximei muito. Ok? Então, vamos lá. Continuamos de ponto baixo aqui, tá? 2 correntinhas para subir, um ponto baixo aqui que fiz o aumento. Sigo trabalhando mais um ponto baixo e mais um, até chegar nessa parte aqui que tem as correntinhas, tá? Quando chegar aqui, a gente vai fazer um ponto pipoca. Esse ponto pipoca vai ser com 4 pontos altos, tá bom? Então, eu vou vir de ponto baixo aqui e agora é o ponto alto, ó. Dou a laçada, faço
um ponto alto, dois, três e quatro. Quatro pontos altos, beleza? Solto aqui da agulha, conto esses quatro pontos, ó. Um, dois, três, quatro. Volto aqui nesse começo, insiro a agulha, pego essa laçadinha aqui e puxo. E dou mais uma correntinha pra segurar, beleza? E aí, eu vou tecer esses quatro pontos aqui, ó, que a gente tinha feito no relevo. Vou tecer quatro pontos baixos aqui, ó. Um, dois, três e quatro. E cheguei de novo na argolinha pra fazer mais um pipoca. Então, é assim mesmo, gente. Aqui é ponto baixo e o pipoca é com ponto alto, tá? Não estranhe. Vamos fazer mais um pipoca, ó. Um ponto alto, dois, três e quatro, certo? Volto aqui no primeiro ponto que eu fiz, puxo aqui com o dedo essa argolinha, ó, pra conseguir passar e faço uma correntinha pra segurar. E quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Cheguei na corrente, vamos fazer o pipoca. Pontos altos, um, dois, três e quatro. Soltei, conta se tiver na dúvida, tá? Pra chegar no quarto ponto, puxa, faz uma corrente. E vamos lá pro ponto baixo, ó. Um, dois, três e quatro. E aí, cheguei no centro. Beleza? No centro, a gente vai repetir o que a gente fez na carreira anterior. Dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Ah, peraí que eu vou ter que desfazer um nó aqui, gente. Peraí, vamos ver. Porque eu desmanchei antes ali. Ok, vida real. Então, vamos lá. Dois pontos no centro. Vamos de novo, pra gente não se perder. No centro, beleza? Dois pontos baixos. Duas correntes. Dois pontos baixos. Ok? Vou colocar o marcador aqui na correntinha. E aí, aqui, eu vou fazer os pontos baixos que antecedem esse aqui, que são quatro, tá? Então, é um, dois, três, e tem o quarto aqui, ó, quatro. Na dúvida, confere quantos pontos fez aqui, tá? Pipoca. Ponto alto, um, ponto alto, dois, ponto alto, três, ponto alto, 4. Solta a agulha, insere lá no primeiro, puxa, faz uma correntinha. E vamos para mais 4 pontos baixos, ó. 1, 2, 3, 4. Pipoca. 1, 2, 3, 4. Passei, corrente. 4 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. Pipoca com ponto alto. 1, 2, 3 e 4. Volta no primeiro. Segura com a corrente e vai. Um, pontos baixos, né? Dois e faz o aumento lá no final, tá? E aqui a gente terminou a carreira 5 de pipoca, beleza? Ok, vamos então pra carreira 6, tá bom? A gente vai fazer em ponto baixo. Então, faz as duas correntinhas
para subir, um ponto baixo no mesmo local, que é o aumento, certo? E vamos seguir de ponto baixo até chegar nesse pipoca aqui. Vai ser mais um, dois, três. Chegou aqui no pipoca, duas correntes. Pula o ponto pipoca e vai fazer esses quatro pontos que tem aqui no, entre um pipoca e outro. Tudo em ponto baixo, ó. Fiz um, dois, três, quatro. Faz duas correntes, pula o pipoca e faz mais um, dois, três, quatro. Duas correntes, pula o pipoca. Aqui vocês vão reparar que vai dar mais que quatro, porque a gente tá chegando no centro, ó. Vai ser um, dois, três, quatro, cinco e seis. Chegou no centro, tira o marcador e vamos fazer a mesma coisa que a gente fez na outra carreira. Dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Vamos colocar o marcador de volta aqui nas correntes. E vamos repetir os seis pontos altos que tinham antes aqui, certo? Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Lembrando que tem seis só porque é aqui no centro, tá? Nas outras repetições é quatro. Duas correntes, quatro pontos baixos. Pulo pipoca e faz um, dois, três, quatro. Duas correntes e faz um, dois, três, quatro. Duas correntes e completamos com ponto baixo que nem a gente fez lá no início, ó. Um, dois, três, e o aumento aqui nas correntes. Dá aquela forçadinha aí, se não der. Ok? Completamos a carreira seis. Vamos para a carreira sete. Na carreira 7, a gente vai trabalhar em pontos altos, tá? Então, a gente vai subir com três correntinhas. Três correntinhas e fazer um ponto alto lá no começo para ser o nosso aumento, certo? Faz uma correntinha e aqui, ó, nessas duas correntinhas que a gente deixou atrás do pipoca, a gente vai fazer um grupinho de seis pontos altos, tá bom? Que nem a gente fez aqui, ó. Só que aqui a gente fez numa base toda de ponto alto. Agora a gente vai fazer dentro dessa correntinha, tá bom? Seis. Um. Pontos altos, tá? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Uma correntinha pra separar. E mais seis aqui, ó. Atrás do pipoca. Na argolinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Uma correntinha, repete aqui, ó, atrás do pipoca. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, uma correntinha. Aqui a gente vai fazer diferente, ó. Quando tá chegando aqui no centro, a gente vai pegar os dois últimos pontos aqui, ó, e vai fazer em ponto alto, tá? Fiz uma corrente pra separar, venho aqui nos dois últimos pontos, ó. Faço um ponto alto e mais um ponto alto, antes de chegar no centro. Certo?
no centro, a gente vai repetir o que a gente faz de aumento, mas a gente tá numa carreira de ponto alto, então vai ser em ponto alto, ó. Dois pontos altos no centro. Duas correntes. Dois pontos altos. Como a gente fez os dois últimos pontos aqui, ó, em ponto alto, vamos fazer desse lado aqui também, ó. Um ponto alto aqui no primeiro. E um ponto alto aqui nesse segundo. Certo? Vou colocar o marcador de volta aqui. Peguei um pedaço do fio. Vou ter que pegar o marcador fininho, que é mais fácil. Aí, pra separar, uma correntinha. E vamos lá naquela alcinha atrás do pipoca fazer o grupo de seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Uma correntinha para separar, vem atrás do outro pipoca, mais seis pontos altos nessa alça aqui. Um, dois, três, quatro, 5, 6, uma corrente e vamos pro último lequezinho aqui com 6 pontos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pegar mais fio. Uma corrente para separar e a gente finaliza com um aumento lá na pontinha, que foi como a gente começou a carreira. Dois pontos altos no mesmo local, que é um aumento. E finalizamos a carreira 7, beleza? Agora vamos para carreira de número 8, que é em ponto baixo. Então, ponto baixo a gente vai subir com duas correntes. Fazer um ponto baixo no mesmo lugar para fazer um aumento e mais um ponto baixo. É até chegar nessa partezinha aqui que vocês encontram aqui, beleza? Faço duas correntes e agora, lembram aquela carreira que a gente fez o relevo? É a mesma coisa, ó, só que ela vai ter um diferencial na parte central. Então, vamos repetir aquele ponto relevo, ponto baixo relevo, lembra? Insere a agulha antes do ponto e sai depois, pegando ele por inteiro, o corpo do ponto, ó. Não fazemos no primeiro e no último. Aqui tem um grupo de seis pontos, a gente vai fazer os quatro do centro, tá? Ponto baixo, ó, em relevo. Fiz um, dois, três, quatro. Duas correntes para separar. Vou pro próximo. Fiz um, dois, três, quatro. Duas correntes para separar. Fiz um, fiz dois, fiz três, fiz quatro. Duas correntes para separar. Aqui, como nós não temos seis para pular o primeiro e o último, a gente faz o relevo em todos esses quatro, certo? Então, esse ele vem desde a borda aqui, ó, tá? Então, ó, fiz um, dois, três e quatro, certo? Na parte central, ponto baixo, a gente tá numa carreira de ponto baixo, então a gente sempre faz o centro em ponto baixo. Dois pontos baixos, duas correntes, dois pontos baixos. Esses quatro que são do centro, relevo nos quatro. Então, relevo um, relevo dois, relevo três, relevo quatro. Duas correntes para separar. E aqui volta o grupinho de seis, que eu vou pegar só os quatro centrais, ó.
Um, dois, três, quatro. Duas correntes. Um, dois, três, quatro. Duas correntes. E um, dois, três, quatro. Duas correntes. E vamos finalizar com os pontos baixos aqui, ó. Tem um ponto baixo aqui. E temos um aumento. E assim finalizamos a carreira. Ó, já deu pra ver o relevinho aqui, ó. Tá vendo? Vou colocar o marcador aqui de volta pra guiar vocês. Mas nem precisa usar marcador, acredito, gente. Acho que é tranquilo, tá? Agora a gente vai pra carreira 9. A carreira 9 é como essa carreira 5 aqui, que foi a do ponto pipoca, beleza? Vamos lembrar vocês. Ponto baixo, então sobe com duas correntes, faz o aumento em ponto baixo. E segue fazendo ponto baixo até chegar no espacinho do pipoca. Certo? Cheguei no espacinho, pipoca é com ponto alto, lembram? Então, fiz um, dois, três, quatro, volto lá no primeiro ponto, puxo a laçadinha, seguro, tá? Seguimos com pontos baixos, ó. Um, dois, três, quatro. Pipoca com ponto alto. Um, dois, três, quatro. Volta lá no primeiro ponto. Laçou. Faz uma correntinha para segurar. Mais quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Pipoca com ponto alto. Um, dois, três, quatro. Volta lá no primeiro. Puxou, segurou. Quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Pipoca. Um, dois, três, quatro. Volta lá no primeiro. Puxou, segurou. E mais. Um, dois, três, quatro. Lembra que aqui são seis, né? Quando chega no centro. Cinco. Seis. Chegou no centro. Vou deixar assim o marcador agora, tá, gente? Chegou no centro. Ficou dois pontos baixos. Duas correntes. Dois pontos baixos. Igual a carreira que a gente fez antes. Vamos voltar com os seis pontos aqui, né? Um, dois, três. Deixa eu pegar mais fio. Quatro, cinco, seis. E voltamos a fazer os pipocas, ó. Com ponto alto. Um, dois, três, quatro. Volta lá no primeiro. Pescou, segurou. E um. Cuidado pra pegar todos os cabinhos de fio, tá, gente? Às vezes a gente dá uma
uma escapadinha, faz um pouco rápido. Como são quatro cabos, a gente pode perder um pelo meio do caminho. E aí pode puxar fio depois, tá? Então cuidem, vão com calma, volta um pouquinho, pega se precisar, tá bom? Voltei no pipoca aqui. Segurei. Quatro pontos baixos. É repetir a sequência, gente. Vocês vão ver que ele vai começar a se repetir. Eu vou continuar fazendo aqui mais algumas carreiras, porque eles têm diferença na parte central. Mas depois disso, realmente vai ser uma boa repetição a se fazer. Volta lá no primeiro. Segurou. E aqui, ó, os últimos quatro pontos baixos aqui, ó. Um, que divide. Dois, três, quatro, mais fio e o último pipoca aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Volta lá no primeiro. Segurou. E aqui finalizamos com ponto baixos. Ó, um, dois, e o aumento naquela correntinha que tem que cravar a agulha ali pra conseguir, beleza? Finalizamos a carreira 9. Ó, aqui o lado direito. Ok, vamos pra carreira 10. Em ponto baixo, então, sobe duas correntinhas e faz o aumento aqui com um ponto baixo. Segue trabalhando o ponto baixo até chegar atrás do pipoca. São carreiras que a gente já fez, vou pegar mais fio aqui, gente. São carreiras que a gente já fez antes, só que elas têm modificações na parte do centro, tá? Faz duas correntes atrás do pipoca, pula o pipoca e faz quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes atrás do pipoca, ó, pula o pipoca, mais quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes, pula o pipoca. Um, dois, três, quatro. Duas correntes. É a mesma carreira que a gente fez atrás do outro pipoca, tá? Só que aqui nós vamos ter diferença aqui no centro, ó. Porque na carreira anterior que a gente fez atrás do pipoca, deu exatamente os quatro pontos e já chegamos no centro. Agora não vai dar. Então, nós vamos fazer os quatro, olha só. Um, dois, três, quatro. Não chegamos até lá. Faz as duas correntes. Pula esses dois pontos e faz os dois últimos da carreira aqui, ó. Pula dois e faz um e dois, tá bom? Porque agora eu vou ter os outros pontos aqui no centro para completar os quatro. No centro, o que que a gente faz? Mesma coisa de sempre. Dois pontos baixos, duas correntes, dois pontos baixos. Aí, aqui eu faço os dois primeiros pontos baixos. Faço duas correntes para dividir. Pulo dois pontos da base e faço quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes, aqui tá o pipoca, pulo o pipoca e faço quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes, quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes, pulo pipoca, quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Duas correntes, pulo pipoca e faz pontos baixos aqui no final da carreira. Ó. Um, dois, três, e não esquece do aumento lá naquele cantinho. E não se preocupem muito em qual correntinha vocês estão conseguindo colocar ali naquele canto, tá, gente? É fazer um aumento no final, beleza? Finalizamos assim a carreira 10. Agora, vamos para a carreira 11,
Aqui, ó. Tem sempre uma sequência, ó. Carreira 11 vai ser a que vem depois do pipoca. A que vem depois do pipoca é aquele lequezinho de 6, tá vendo? Só que aqui, o lequezinho, quando chegou no centro, precisou ser de 4. E aqui não vai precisar, porque aqui ela vai ter uma alcinha pra terminar em 6, tá? Então, eu vou mostrar as diferenças que acontecem aqui. Mas no decorrer da carreira, o ponto é o mesmo. A gente vai fazer esse lequezinho aqui, que é a única carreira do xale que é em ponto alto. É essa daqui. Todas as outras são em pontos baixos, certo? Faz diferença na hora do centro, né? Se vocês lembram, se a carreira é ponto baixo, faz ponto baixo no centro. Se a carreira é de ponto alto, faz ponto alto no centro. Ponto alto, então, 3 correntinhas. Laçou, faz um ponto alto no mesmo lugar para fazer o aumento. Aqui, divide com uma corrente e vai fazer nesse anelzinho aqui, ó, os 6 pontos altos, todos juntos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma corrente, faz outro grupo de 6 aqui, ó, atrás do pipoca ficou essa alcinha, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma corrente. Mais um grupinho de 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma corrente. Vem aqui atrás desse pipoca. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma corrente. E aqui a gente tem mais um, ó. Não temos pipoca, tá vendo? Mas a gente fez a alcinha na carreira anterior. Então, a gente vai colocar aqui, ó, os 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma correntinha para separar. Aqui no centro, pontos altos, certo? Então, vai ser 2 pontos altos, 2 correntes, 2 pontos altos. Uma corrente para separar, grupinho de 6 aqui, ó, na argolinha que não tem o pipoca na frente. Fiz 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Uma corrente para separar. Atrás do pipoca, ó, tem um espacinho. Então, vamos continuar. Sempre a mesma sequência. E a gente vai decorando essa sequência. Esse que é o bacana do xale. Que aí a gente decora a sequência, já sabe como fazer e pode levar o nosso xale para crochetar em tudo quanto é lugar, certo? Facilita, vendo TV e tudo mais, tá bom? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma corrente. Deixa eu desfazer um nozinho aqui. E vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma corrente. Mais um grupinho de 6 aqui. Vamos lá. 1, 2, 3. Gente, a cachorrada se colocou a latir aqui, mas não vamos interromper esse vídeo agora, que essa parte vocês já viram, né? Então, vamos seguir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E para finalizar, uma corrente e termina com um aumento lá no canto em ponto alto, certo? E aí, a gente finalizou a carreira 11, tá bom? Às vezes, em a gente manipular, o ponto pipoca às vezes fica jogado, que nem esse aqui, ó, um pouco mais pra trás, ó, tá vendo? É só vocês empurrarem ele
pra frente, tá? Pro pipoca ficar saliente pro lado direito da peça. Ó, tá vendo que esse aqui tá saltadinho, esse aqui não? É só empurrar ele, ó, que ele vem, tá? Então, depois que vocês forem finalizarem, vocês podem dar essa arrumadinha pra ficar pro jeito certo, tá bom? E aqui finalizamos a nossa carreira 11. Bom, esses aqui são os pontos empregados no xale, tá? Na sequência que a gente vai repetir agora. A partir da carreira 4, é a repetição que a gente vai fazer. O que é a carreira 4? É a carreira do relevo, tá? Que é a carreira que a gente vai fazer aqui, ó. A próxima carreira é aquela carreira que a gente pega no relevo. Vocês lembram? Essa é a carreira 4. A repetição do xale vai ser da carreira 4 até a carreira 11, que foi essa aqui que a gente fez. Então, agora, vocês vão voltar ao vídeo e vão rever a partir da carreira 4. Mas eu já vou explicar para vocês aqui como é que vai funcionar. Eu poderia repetir só 4 carreiras, a 4, 5, 6, 7, por exemplo, ou até a 8, né? Só que o que acontece? Temos uma diferença na parte central, tá? Então, o que que acontece? Agora, na carreira 4, vocês vão fazer o relevo aqui, beleza? É o relevo que pega essas duas partes aqui, a mesma coisa que a gente fez, tá? Depois, a gente vai fazer a carreira do ponto pipoca, beleza? Depois, a gente vai fazer a carreira de correntinhas com as duas alcinhas, beleza? Quando chegar na carreira de leque, vai ser essa carreira de leque que vai ser necessário fazer os dois pontos antes do centro aqui, tá vendo? Diferente dessa carreira de leque aqui, ó. Então, vocês vão ter essas duas diferenças no trabalho. Quando for a carreira de leque que tiver muito ponto baixo aqui, a gente precisa fazer os dois pontos altos antes do centro, para criar esse novo grupinho de 4. E na sequência do leque seguinte, não vai precisar, porque a gente já vai ter construído essa alça aqui. A gente só vai fazer o leque e vai fazer o centro. Faz as repetições, quando chegar no próximo leque, vai ser igual esse anterior aqui, que a gente vai precisar acrescentar esses dois pontos. Faz a sequência de carreiras e aí não vai precisar, certo? Então, é para vocês se darem por conta que da carreira 4 até a carreira 11, a gente repete o tipo de ponto, porque a gente faz pipoca e pipoca, a gente faz leque e leque, mas a gente tem que cuidar só na parte central, beleza? A gente tem aqui, ó, a parte da carreira de correntinhas, que a gente faz correntinhas, pontos baixos, correntinhas, e faz aqueles 6 pontos baixos aqui. Mas na outra sequência, não são mais pontos baixos. É os 4 pontos baixos, fazemos uma correntinha e finalizamos aqui, certo? Então, de acordo com o que a gente chega na parte central, é como fica diferente, tá bom? Mas os pontos em si são os mesmos. Então, agora é super fácil de seguir. Vocês vão se voltar o vídeo para a carreira 4 e vão repetir a carreira 4 aqui. Faz toda a repetição do ponto relevo nos 4 pontos até chegar aqui. Chegou no centro, relevo nesses 2, faz os 2 pontos, as 2 correntes, os 2 pontos e continua. Aí repete a carreira 5, que é a carreira de pipoca. Repete a carreira 6, que é ponto baixo e correntinha. Carreira 7, que é o leque. Carreira 8, que é o relevo, certo? Aí é o relevo pegando os 4, né? Porque aqui a gente vai ter o relevo que pega 2 e o relevo que pega 4. Mas são todas relevo, tá bom, pessoal? Então, voltem o vídeo a partir da carreira 4 até a carreira 11. Vocês vão ver que vai chegar na carreira 11 e eu vou pedir para vocês voltarem para a carreira 4. E assim por diante, a gente vai repetir essa sequência até o tamanho que a gente quiser do xale. Mas eu não vou até o final, eu volto daqui a pouquinho com ele um pouco mais crescidinho pra mostrar pra vocês como é que tá ficando e como é que anda ficando o degradê, que eu tô louca que chegue na parte roxa, beleza? Então voltem lá pra carreira de número 4, que é a carreira do relevo. Bom, gente, eu tive que tirar do tripé aqui pra vocês terem uma ideia do tamanho que tá, de como tá bonita essa trama, olha só, tá muito, muito bacana. No celular, tá até um pouco azulado, né, essa ponta, quando eu coloco de longe assim, ó. Mas é bem roxo, tá, gente? Tá bem, bem bacana. Aqui é uma tomada longa, pra vocês terem noção do tamanho que tá. E eu vou fazer a parte do acabamento agora. Depois eu vou passar as medidas pra vocês de como ele vai ficar o total, antes e depois
de fazer a blocagem, tá bom? Então, pra vocês terem uma ideia do tamanho que tá, ó, e do degradê. Tá bem bacana, ó. Gostei muito desse degradê. E aí, agora eu vou aproximar pra mostrar pra vocês de perto, beleza? E pra gente contar as carreiras e eu contar pra vocês aqui quantas carreiras de repetições e tudo mais eu fiz. Bom, assim, eu tenho esse restinho aqui de fio. Normalmente, eu gosto de trabalhar, né, com um xale bem maior que eu consegui fazer com o novelo. Então, normalmente, eu já pegaria essa parte aqui, ó, a outra ponta, e já faria o tassel pra pendurar, né? Normalmente, se o xale fosse com a mesma repetição, eu pararia agora, desenrolaria por essa ponta, fazia os dois tassel e o que sobrasse de fio eu ia tecendo no xale até quando desse, tá bom? Só que aqui eu não vou precisar fazer tanto, porque olha só, a carreira que a gente parou foi a carreira de ponto alto, tá? Que eu acho que é a carreira mais bonita de parar, porque se a gente fizer agora o relevo, ela vai ficar com essa borda aqui no final, acho que não ficaria bacana. O pipoca acho que ia ficar perdido também, porque ele é ponto baixo e o pipoca é ponto alto. Então essa aqui eu acho que é a melhor carreira para eu finalizar. Eu vou vir fazendo agora uma carreira com ponto picô, que eu vou mostrar para vocês para dar um acabamento. Então eu sei já que se eu quisesse tecer mais um pouco do xale, eu teria que tecer as quatro carreiras para poder chegar nessa carreira aqui de novo, né? E com essa quantidade de fio, não vai dar para eu tecer as quatro carreiras e fazer o tassel. Então, eu vou parar por aqui, vou fazer a carreira de finalização e o tassel depois. Mas antes, eu vou contar com vocês quanto que rendeu o meu até aqui, para vocês terem uma ideia, se vocês estiverem, enfim, tecendo com outro fio e tal, tá? Então, assim, ó, eu não vou contar as carreiras em si, vamos facilitar e vamos contar as carreiras de ponto pipoca, tá vendo aqui, ó? A primeira carreira de ponto pipoca é essa aqui. Então, ó, vou contar só quantos pipocas tem, beleza? Então, deixa eu botar ele mais pra cá, ó. Ó, aqui é o primeiro de ponto pipoca. Aqui tá o centro, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos puxar pra cá. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20 carreiras de pipoca eu fiz, tá? Depois do pipoca teve a de ponto baixo, e aí eu parei na próxima carreira de pontos altos, certo? Então, vamos fazer a carreira de acabamento aqui agora, então. Ok, então vamos lá. Aqui, ó, gente, quando o xale fica em espera, eu sempre coloco o marcador aqui, ó. Fica a dica pra quem tem criança aí, que possa puxar. Que daí a gente tranca o ponto, ó, e ele não escapa. Então, eu costumo sempre colocar esse marcador, porque facilita. Então, vamos lá. Para fazer esse pontinho aqui, finalização, a gente vai começar com duas correntinhas e o ponto baixo no mesmo local, tá? Como aquele aumentinho que a gente fazia, beleza? Mais um ponto baixo aqui e um ponto baixo no espaço. Bom, agora aqui a gente tem seis pontos, tá? Nesses seis pontos a gente vai fazer um ponto com baixo com picô, um normal, um com picô, um normal, um com picô e um normal. Vai se repetir essa sequência aqui. Então vamos lá. O que que é o ponto baixo com o picô que a gente vai fazer? Eu faço o ponto baixo normal, subo três correntinhas. E aí, eu volto no ponto baixo. Tem gente que volta na primeira corrente, mas eu acho que esse fio a gente engata muito os fios, né? Então, pra facilitar, eu vou colocar direto no ponto baixo aqui, ó. E faço um ponto baixíssimo, tá? Segura aqui o ponto, faz um baixíssimo. Fiz um com picô, fiz ponto baixo no próximo normal. Agora, eu vou repetir. Um ponto baixo com picô, fiz o ponto baixo, subo três correntinhas... Volto lá no ponto baixo, ó, e puxo pra fechar com baixíssimo. Aqui tem que segurar essa partezinha, ó, pra conseguir passar a agulha, tá? Faço um ponto baixo normal e vou pra última sequência. Faço um ponto baixo, subo três correntinhas, volto aqui no ponto baixo e fecho com baixíssimo. Dá aquela seguradinha, ó, o meu escapou, vamos de novo.
insere a agulha, puxa e fecha o sexto ponto com ponto baixo normal. Essa é a sequência que vai ficar no lequezinho. São três picôs aqui, tá? Aí aqui nesse buraquinho a gente faz um ponto baixo. E vamos recomeçar a sequência, ó. Picô normal, picô normal, picô normal. Então vamos lá. Faço ponto baixo, subo três correntinhas, volto nesse mesmo ponto, fecho com baixíssimo. E faço um ponto baixo normal depois. Vamos repetir. Faz o ponto baixo, sobe três correntinhas, volta lá no ponto da base e fecha com baixíssimo. E faz um ponto baixo ao lado. Sempre faz um ponto baixo ao lado. Mais um. Faz o ponto baixo, sobe três correntinhas, volta lá no ponto baixo, fecha com baixíssimo e finaliza com ponto baixo aqui do lado. Beleza? Então, vai ficar assim, ó, com três pontinhas aqui, ó. Um, dois, três. Vai ficar com três pontinhas aqui. E no intervalo desse leque, a gente faz um ponto baixo aqui, ó, nesse meio, ó, entre um leque e outro, faz mais um ponto baixo. Beleza? Então, vão repetindo esse sistema aqui de repetição até chegar no centro e eu mostro pra vocês como é que fica o centro, combinado? Ok, aí aqui a gente chegou perto do centro, o centro tá aqui, tá? Então, eu finalizei no leque, vou fazer aqui no intervalo o ponto baixo e vou começar como se fosse o leque aqui, vou fazer o ponto baixo com o picô, três correntinhas, volto no ponto baixo, fecho com baixíssimo e faço um ponto baixo normal. Aqui no centro, a gente sempre tem aquele aumentinho aqui no centro, eu vou fazer ponto baixo, picô e ponto baixo, tudo aqui no centro, tá? Então, ó, ponto baixo, agora é o ponto baixo que eu vou fazer o picô, né? Três correntinhas, volto aqui no ponto e mais um ponto baixo. Tudo isso foi feito aqui no meio. Agora, eu vou fazer o caminho de volta aqui, ó. Igual eu fiz aqui, ó. Um ponto baixo. E finaliza com o picô, ó. Um, dois, três. Volto aqui no ponto. Fecho com baixíssimo. No buraquinho do intervalo, um ponto baixo aqui no centro. E aí, eu voltei os leques. Então, eu vou continuar fazendo a sequência dos leques, que é picô, ponto baixo, picô, ponto baixo, picô, ponto baixo. E um ponto baixo no espaço. Então, vou fazer mais um aqui com vocês, ó. Faço ponto picô, fecho aqui com baixíssimo e faço um ponto baixo. Vou repetir. Ponto baixo para fazer o picô, três correntinhas, volto no ponto, puxa bem e finalizo aqui com mais do lado um ponto baixo. E o último aqui, ponto baixo, três correntinhas, volto aqui no ponto baixo. Peraí que eu não peguei no ponto, peguei do lado dele, tem que pegar no meio. Fecho com baixíssimo, finalizo com ponto baixo. Ó, fechei o leque. No intervalo, ponto baixo. E sigam finalizando até chegar no final da carreira, beleza? Ok, pessoal, chegando aqui no final, ó, fiz o último leque, no espaço aqui, faço um ponto baixo, faço mais um ponto baixo aqui, igual a gente fez no começo, e termino com um aumento, que foi da mesma maneira que a gente iniciou lá, beleza? E aí, finalizamos, pessoal, vou deixar um fiozinho maior aqui, ó, cortei, vou passar aqui por dentro para fazer um nozinho. E aí, essa parte aqui, a gente finaliza depois na hora de... Esse fio a gente finaliza depois na hora de prender o tassel, tá? O vídeo do tassel eu vou fazer, vou deixar em separado, vai ser o próximo vídeo que vai estar aqui no canal. Que aí eu já fico para utilizar... como fazer tassel para outros chales, eu não preciso a cada chale regravar, então ele já vai ficar em separadinho.
E aí eu mostro pra vocês agora como é que ele ficou, tá bom? Antes de colocar o tassel, eu vou blocar esse xale. A blocagem é aquela que a gente prende o xale com os alfinetes e estica ele, a gente molha ele ou passa com o vapor do ferro. O meu ferro às vezes gosta de umas coisas ali no vapor, então normalmente eu molho, né, o xale. E para isso, todo esse processo, eu já tenho um vídeo aqui no canal sobre blocagem, eu vou deixar o link aqui na descrição. E blocar é uma coisa opcional, pode se fazer ou não fazer, tá? Eu vou fazer um pouco para esticar e ele abrir um pouquinho mais esse ponto aqui. E vou mostrando para vocês aí como é que ele vai ficar esticadinho. E depois de blocado, aí sim eu vou prender o tassel aqui, beleza? Vou virar só um pouquinho para mostrar para vocês como é que ficou a finalização, ó. Fica tipo um babadinho com o ponto picô. A gente fez aqui pelo lado avesso, né? Mas o lado direito é esse aqui que tem a pipoca. Então, é legal que ele fica todo um babadinho na ponta. Certo? Bora blocar, então. Ó, pessoal, aqui é o xale sendo blocado. Ele é preso bem esticadinho aqui, ó. Depois de molhado com os alfinetes. Tem um vídeo só de sobreblocagem, que eu vou deixar aqui na descrição, e é opcional, quem quiser blocar ou não, beleza? Então eu vou deixar ele secar e em seguida volto para a aplicação do tassel para mostrar para vocês como é que ficou. Bom, pessoal, eu finalizei aqui. Eu cheguei a medir a largura dele antes de blocar e ele estava com 1,30. O comprimento aqui da ponta eu não cheguei a medir antes de blocar, tá? Então ele tava com 1,30 naquela parte da largura das pontas todas, quando eu abri aqui na mesa e mostrei. E vou botar na tela as medidas finais que ele tá agora, depois de blocar. Depois da blocagem, vocês vejam que abre um pouco a trama e ele fica mais fluido, ele fica também mais molinho pela questão de ter molhado e os fios se acomodarem um pouco melhor, tá? Então, lembrando que tem um vídeo na descrição aqui, o link eu coloquei de como fazer a blocagem. E eu coloquei na pontinha um tassel, que eu acho que fica, deu um detalhezinho bacana. Como sobrou o fio e eu não teria fio suficiente para fazer mais 4 carreiras como eu queria para finalizar, né, com esse ponto alto, sobrou fio e eu fiz o tassel. Tem um vídeo, eu fiz um vídeo específico de como fazer o tassel e como prender no xale. É o próximo vídeo aqui do canal. Então, igual eu vou deixar no link aqui da descrição também, o link desse vídeo. Porque eu acho que a gente pode usar ele para fazer tassel para outras peças, em outros xales. Caso vocês façam um outro xale que não seja esse e queira lembrar como faz o tassel, não precisa assistir todo esse vídeo aqui de novo, vai direto no vídeo do tassel, beleza? Então eu vou deixar imagens do xale agora aqui no final para vocês, dele de pertinho, todo ele esticadinho para vocês verem como ficou. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Deixem aqui nos comentários o que vocês acharam, se vocês têm alguma dificuldade, se vocês têm alguma dúvida, pode me perguntar nos comentários aqui do vídeo, que fica fácil de eu organizar para responder, tá? E eu gostaria muito de sugestões de vídeos para o canal, que peça que vocês gostariam de fazer, algum outro tipo de xale, modelos diferentes, enfim. Estou aberta às sugestões de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado e eu quero ver muitos xales desfilando por aí. Me marquem caso vocês façam, tá, gente? Tô louca para ver as cores que vocês vão escolher para fazer. Se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho de notificação para não ficar por fora de nada. E quem quiser contribuir para que eu continue fazendo conteúdo gratuito, também tem a opção do Seja Membro aqui, beleza? Um beijão, até a próxima e deixo vocês com a imagem desse xale maravilhoso.